As tochas tremem contra o vento noturno. O mármore branco do Palatino reflete o brilho vermelho das chamas de uma festa que parece nunca acabar. Lá dentro, Roma ri, brinda e delira. O vinho corre como sangue. Os tambores batem como corações enlouquecidos. E no centro de tudo, com o olhar de um deus e o sorriso de um monstro, está ele, Caio Júlio César Augusto Germânico, o homem que o povo chamou de Calígula, o imperador que prometeu liberdade e entregou loucura. Mas o que ninguém naquela noite sabia, nem os senadores tremendo sob coroas de ouro, nem as cortesãs dançando sobre pétalas e medo, era que sob aquelas paredes douradas, Roma estava sendo redesenhada. Enquanto as vozes se perdiam em risos embriagados, Calígula escrevia sem escrever o capítulo mais sombrio do império. E tudo começou com uma promessa. Roma se curvará diante dos deuses, porque eu serei um deles. Você está prestes a descobrir o que realmente aconteceu atrás das cortinas de seda, onde o poder se misturava ao delírio, e um jovem chamado Pequena Bota, o soldadinho querido das legiões, transformou-se no governante mais temido do mundo antigo. Um homem que amava os cavalos mais do que os senadores, que confundia luxo com imortalidade, que acreditou de verdade ser a encarnação viva de Júpiter. Mas quem foi Calígula? O tirano, o louco ou o espelho? Da própria Roma? Prepare-se, porque esta não é apenas uma história sobre império e decadência. É uma história sobre como o poder absoluto não apenas corrompe, ele consome, devora e transforma a própria alma em espetáculo. Enquanto Roma festejava, Calígula mudava o destino do império. E cada risada naquela noite foi o primeiro eco do fim. O mar que banhava Capri estava mudo naquela manhã. Um silêncio pesado caía sobre os penhascos que guardavam o último fôlego do imperador Tibério. Um corpo velho cercado por jovens de olhos frios expirava o império mais vasto do mundo, e com ele nascia a era de um garoto amado por todos, o neto querido de Augusto, Calígula. O povo o via como a cura, como a aurora após anos de tirania. Quando ele entrou em Roma, as ruas explodiram em euforia. Flores choveram dos terraços. Crianças gritavam seu nome como se gritassem por um Deus que retornava entre os mortais. O império, cansado de medo, enfim respirava. Mas o que nenhum cidadão imaginava era que, com aquele sorriso angelical e os olhos insones, o novo imperador carregava dentro de si um universo rachado. Ele fora moldado pelas sombras do palácio, tendo visto assassinatos, intrigas e traições antes mesmo de entender o que era o poder. Quando menino, Calígula viu o pai envenenado, os irmãos executados e a mãe exilada. Cada abraço que recebeu, da nobreza escondia um punhal invisível, e é dessa mistura, de amor popular e horror familiar, que nasceria sua insanidade. Os primeiros meses de seu governo foram um delírio coletivo. Ele anistiou prisioneiros, banhou Roma em festas e banquetes abertos, ordenou espetáculos gratuitos, soltou aves coloridas pelo fórum, e o povo o apelidou de o amado dos deuses. O Senado o temia, mas fingia adoração. Roma, pela primeira vez em anos, se permitia sonhar. E então, tudo começou a mudar. Uma febre misteriosa o derrubou. Dias e noites em delírio. Médicos ajoelhados, templos cheios de sacrifícios, sacerdotes clamando por milagres. Ele esteve entre a vida e a morte. E quando abriu os olhos novamente, algo tinha ficado para trás. A bondade, talvez. A sanidade, certamente. Nascia ali outra Roma. Uma Roma que flutuava entre sonho e pesadelo. E um homem que acreditava que o destino não se guiava pelos deuses, mas pelos delírios de quem ousa se tornar um. Se você está gostando dessa jornada pelo império e quer entender até onde vai o abismo do poder, deixe seu like agora. Isso ajuda a espalhar histórias que o tempo tentou enterrar. Mas atenção, porque o que vem a seguir não é mais história, é vertigem.
o império vai rir, vai chorar. E diante do trono ensanguentado, vai aprender o preço de acreditar em um Deus com rosto humano. Roma brilhava como nunca. O ouro reluzia nos templos. O Coliseu, ainda em seus primórdios de ideia, ressoava com o rugido das multidões, e o nome de Calígula ecoava como se fosse uma nova era dos deuses. Ele caminhava entre colunas de mármore, coberto de mantos purpureus, cercado por escravos que o seguiam com olhos baixos e respiração contida. Quando passava, até o silêncio parecia se curvar. E por um breve momento, o mundo acreditou que aquele jovem imperador seria eterno. Mas a febre deixara algo dentro dele, uma febre que já não era do corpo, mas da mente. As noites tornaram-se espectáculos privados, onde o vinho se confundia com sangue e o riso com choro. Ele falava com estátuas, beijava o vazio e ordenava que o mar fosse chicoteado por desrespeitar o poder de Roma. Nas praças, erguia altares a si mesmo. Nas paredes do palácio, espelhos refletiam não apenas um homem, mas 1000 rostos dele, todos sorrindo, todos insanos. Diziam que Calígula acreditava ser o próprio Júpiter. Ele mandou construir templos em sua homenagem e obrigou os senadores a oferecer-lhe sacrifícios. Um a um, os nobres marchavam diante dele de joelhos, oferecendo ouro, incenso e medo. E mesmo humilhados, sorriam. Porque no Império Romano sobrevivia quem sabia mentir com elegância. Há um segredo escondido em cada império em decadência. Quando o rei enlouquece, a corte aprende a dançar sobre cacos de vidro. Os generais começaram a aplaudir ordens absurdas. Ele nomeou seu cavalo, Incitatus, como cônsul, e ordenou que fosse alimentado com aveia banhada em ouro. Entre gargalhadas e delírios, o Senado fingia que tudo fazia sentido, enquanto Roma, lá fora, observava em silêncio o império se transformar em um circo divino. Certa noite, durante uma celebração, Calígula surgiu vestido de Vênus, a deusa do amor. A sala explodiu em aplausos falsos. Ele dançou, ergueu a taça e disse, com um sorriso de soldado e olhar de Deus: Se eu posso ser homem e mulher, mortal e divino, quem ousará dizer que eu não sou Roma? Naquele instante, os deuses, se ainda olhavam, desviaram o olhar. Mas o que ninguém sabia era que por trás da euforia crescente, nas sombras do palácio imperial, os sussurros da conspiração começavam a nascer. E cada banquete, que terminava em aplausos, escondia um punhal esperando a hora certa. Roma ainda o venerava, mas Roma também começava a temê-lo. As noites em Roma tornaram-se longas, demasiado longas. Ninguém dormia tranquilo dentro do palácio. Os passos de Calígula ecoavam pelos corredores de mármore, e cada estalo de sua sandália fazia corações congelarem. Ele já não precisava de inimigos externos. Agora, o inimigo era o próprio império. Mandava decapitar senadores por demorarem a aplaudir. Confiscava fortunas, reinventava leis, queimava arquivos inteiros. Seus olhos, outrora cheios de brilho, agora pareciam 2 poços sem fundo. Falava em voz baixa, como quem ouve outra presença responder dentro da própria cabeça. E mesmo assim as festas continuavam. O vinho nunca secava, o ouro nunca acabava. O povo, ainda encantado, se maravilhava com os espetáculos que ele oferecia. Navios flutuando sobre lagos artificiais, pontes erguidas apenas para que pudesse cruzá-las e destruí-las em seguida, porque, dizia ele, nada que existe deve durar mais que minha vontade. Era o paraíso, e também o inferno para quem tentava dominá-lo. Mas há um detalhe que os livros quase nunca contam: o olhar vazio de quem testemunhou essas orgias de poder. Escravos viam cadáveres sendo cobertos por flores. Poetas eram obrigados a escrever versos louvando sua loucura, e soldados acostumados com o sangue do campo de batalha tremiam diante do olhar do imperador. Roma estava nua, e ninguém tinha coragem de dizer:
E foi então que o perigo se aproximou. Não pelas fronteiras, mas pelo próprio palácio, perto demais. Um grupo de pretorianos começou a se reunir em silêncio. Entre eles, Cassius Chaerea, um homem de temperança fria e lealdade despedaçada. Servira Calígula com honra, mas agora via diante de si um monstro que cuspia na dignidade de Roma. O plano era simples e impossível. Esperar o momento em que o Deus abaixasse a guarda. Esperar o instante em que a loucura se misturasse à arrogância. Mas enquanto a morte ganhava forma nas sombras, Calígula parecia flutuar acima de tudo. Caminhava pelos jardins sagrados, murmurando para estátuas. Dizia que falava com a lua, que ela o havia escolhido para ser eterno. E todos acreditavam. Porque quem ousaria duvidar da palavra de um Deus vivo? Naquela noite antes do golpe, houve risos, música e oferendas. As paredes do palácio pareciam vibrar com o som de flautas e tambores. Mulheres dançavam entre colunas de ouro, e Calígula, vestindo um manto de seda transparente, abençoava cada olhar com um toque que parecia bênção e maldição. O império era seu altar, o poder, sua religião. Mas algo no ar mudou. Uma tensão invisível, um perfume metálico, um silêncio breve, como o respiro antes de uma tempestade. E quando o riso cessou, Roma percebeu que o espetáculo estava prestes a acabar. A madrugada romana parecia respirar diferente naquele dia. O ar denso carregava o cheiro de incenso e ferro. Dentro do palácio, os corredores estavam sombrios, úmidos, e as tochas tremiam como se adivinhassem o que estava prestes a acontecer. Calígula caminhava lentamente, cercado por poucos homens, rumo ao teatro subterrâneo, onde ele mesmo havia convocado uma reunião para celebrar outra de suas excentricidades, um espetáculo privado em sua honra. O destino, irônico, adora usar o palco para encenar as quedas mais grandiosas. Lá dentro, os pretorianos aguardavam. Cassius Chaerea respirava fundo pela última vez como soldado leal. Ele recordava os dias em que servira a Roma, quando acreditava que o império era feito de mármore, e não de medo. O som das sandálias do imperador se aproximava. A cada passo, o eco se multiplicava como o bater de tambores em um funeral invisível. E então, a cortina se abriu, e os deuses, se ainda assistiam, desviaram o olhar. Calígula entrou rindo, carregando um cálice. Vestia uma túnica dourada, os cabelos alisados com óleos perfumados. Os olhos, febris. O sorriso, quase humano. Ele olhou para os soldados e, por um instante, pareceu perceber algo errado. O ar estava pesado demais. Silêncio demais. Suor demais. Mas antes que qualquer palavra escapasse, Cássio se adiantou e gritou. Não um insulto, mas o nome de Roma. A lâmina brilhou por um instante, e o mundo pareceu congelar. O primeiro golpe atingiu o pescoço. O segundo, o peito. O terceiro, as costas. E quando o corpo caiu no chão, o silêncio foi absoluto. Não havia grito. Não havia choro. Apenas o som seco de um corpo divino encontrando o peso mortal do mármore. Por alguns segundos ninguém respirou. O cheiro de sangue se misturava ao perfume de incenso. Algum escravo tentou correr. Foi silenciado. Cassius, ofegante, ajoelhou-se e sussurrou algo que nunca seria registrado pelos historiadores. Algo simples, humano. Roma está livre, mas nunca será a mesma. Lá fora, a cidade ainda dormia. As fogueiras queimavam, as prostitutas esperavam clientes, os sinos dos templos batiam no vento. E ninguém sabia que o Deus havia morrido. Quando o sol nasceu sobre o Tibre, a notícia se espalhou como uma praga dourada. Uns choraram, outros riram, alguns agradeceram aos céus. Mas em cada rosto havia o mesmo vazio. Uma sensação amarga de que algo maior do que um homem havia morrido naquela noite. Porque o império que cria deuses acaba, inevitavelmente, sendo devorado por eles. Calígula morreu como viveu,
acreditando que era imortal. Talvez de certa forma tenha sido. Sua sombra ficou nas paredes, nas ruínas, nos ecos dos anfiteatros, no medo que Roma aprendeu a chamar de poder. E enquanto os conspiradores lavavam o sangue das sandálias e os senadores corriam para decidir quem seria o próximo imperador, uma pergunta pairava no ar, mais densa que o fumo que subia dos altares. Será que foi Calígula quem enlouqueceu? Ou foi Roma que enlouqueceu primeiro? O corpo foi jogado às pressas em uma vala rasa, sem glória, sem lamento, sem cortejo. Um deus sem templo, um rei sem trono. E o silêncio, aquele mesmo silêncio que pairava sobre Capri, anos antes, retornava, cheio de ironia, como o último suspiro de um império cansado de seus próprios fantasmas. Os poetas o chamariam de monstro, os historiadores, de tirano. Mas talvez Calígula tenha sido apenas o espelho mais nítido que Roma já teve. Um reflexo distorcido de si mesma. E séculos depois, cada civilização que se julga eterna ainda repete em silêncio o mesmo ritual: erguer homens ao posto de deuses, e depois destruí-los para sentir que ainda tem poder. Porque no fim, o que destruiu Calígula não foi a loucura, foi o espelho. O corpo de Calígula já havia desaparecido, engolido pela terra e esquecido sob o anonimato de uma vala rasa. Mas Roma, mesmo sem vê-lo, ainda o sentia. As estátuas pareciam observá-lo nas sombras das noites quentes, os corredores do palácio guardavam o som distante de seus risos, e o mármore, manchado de sangue, jamais voltou a ser puro. Ninguém ousava pronunciar seu nome em voz alta, e ainda assim, ele estava em tudo. No medo dos senadores, nos olhares desviados dos escravos, no eco das praças onde um deus fora aplaudido e crucificado pela própria glória. As chamas da aurora subiam sobre o Tibre como uma oferenda de arrependimento. Roma parecia ter despertado de um sonho febril, desses que deixam o corpo suando e a alma cansada. Mas o império, mesmo depois da queda, começou novamente a repetir o mesmo ciclo. O poder chamava, sempre chamava. O trono, reluzente e silencioso, esperava o próximo homem assentar-se e prometer redenção. E em cada novo imperador, uma centelha de Calígula permanecia acesa, discreta, adormecida, mas viva. Porque a loucura do poder não morre com o louco. Apenas muda de rosto. Os historiadores diriam que Roma seguiu firme, que outro governou em seu lugar, que o império prosperou. Mas entre as linhas frias das crônicas, há uma verdade não escrita. Roma jamais se curou. Desde a noite em que o Deus Dourado caiu, uma parte dela ficou presa naquele instante congelado, onde o aplauso se misturou ao sangue. Dizem que, em certas noites de neblina, as ruínas do Palatino ainda murmuram entre os ciprestes. Alguns afirmam ouvir passos, ecos de risos longínquos, o tinir de taças e um sussurro que viaja com o vento. Eu sou Roma. É como se o espírito de Calígula, o homem que acreditou poder substituir os deuses, ainda rondasse seu império. Não como fantasma, mas como promessa. E talvez seja essa a maior herança do imperador louco. Lembrar-nos de que toda civilização, por mais grandiosa que seja, chega a um ponto em que deixa de servir aos homens e passa a servi-los como ídolo, até se devorar por dentro. Calígula não morreu apenas no ano 41. Ele vive em cada palácio construído sobre o medo, em cada líder que se crê sagrado, em cada povo que confunde espetáculo com verdade. Porque a história, como Roma gosta de acreditar que evolui, mas às vezes, ela apenas repete seus próprios delírios em voz mais alta. E enquanto houver poder, haverá festa. E enquanto houver festa, alguém, em algum trono, acreditará ser Deus. As tochas ardem, mas a chama vacila. Roma silencia diante de suas próprias ruínas. O mármore branco agora é vermelho, e o vento sopra entre colunas quebradas como um sussurro de arrependimento. Os deuses se calaram. O império dorme.
E sob o peso do tempo, um nome ainda ecoa: Calígula. Dizem que foram os bárbaros que destruíram Roma, mas Roma começou a morrer no dia em que acreditou poder criar deuses entre os homens. Calígula não foi o fim, foi o espelho, o reflexo impiedoso de uma civilização embriagada de glória, poder e delírio. Ele apenas arrancou o véu, mostrou o que sempre esteve lá, o abismo por trás da coroa. O sangue secou, o trono está vazio, mas o sussurro permanece, um eco que atravessa séculos, refeito a cada império, a cada líder que acredita ser eterno. A loucura muda de rosto, o poder muda de nome, mas a história repete o mesmo banquete. E enquanto houver aplausos, haverá um novo Calígula sorrindo no escuro, convencido de que o mundo existe apenas para adorá-lo.